Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Bom dia, boa tarde, boa noite. Bora começar mais um vídeo com o nosso projeto Emagrecendo com Primazei. 6h35 da manhã, bora montar o nosso café. Terceiro dia aí, zero carbo industrializado nos cafezinhos da manhã e café da tarde. Então, bora começar o nosso dia. 6h41 da manhã, bora tomar o nosso café. Cafezinho puro, sem açúcar e sem adoçante. Aqui um ovinho, coloquei uma colher de requeijão e uma fatia de mussarela. Olha só, gente, tá? Coloquei aqui, ó, uma colherzinha de requeijão cremoso. Lembrando que vocês podem fazer as substituições. Para quem sentir fome entre o café da manhã e o almoço, a dica é sempre o consumo de uma fruta. Não esqueçam, gente, do consumo de água, no mínimo 2 litros de água por dia. E adicionar uma atividade física, sempre respeitando os limites do seu corpo. Lembrando que a atividade física, gente, ela vai te ajudar também como uma terapia, principalmente quem tem depressão, né? Quem sente muita ansiedade aí. Então, vai ajudar bastante vocês. Bora começar o nosso dia. Dica aí, hein, gente? Não esqueçam de beber água. Água é vida. Meio-dia e 20, gente. Bora almoçar. Uma colher de sopa de feijão, 2 colheres de sopa rasa de arroz. Aqui eu tenho, gente, chuchu, abobrinha, cenoura, cebola, tomatinho, tem pimentão, tá? Temperado com coentro, cheiro verde, alho, pimenta do reino, vinagre, um pouquinho de azeite e sal, tá? E aqui é peito de frango feito na fritadeira elétrica. Lembrando que vocês podem fazer as substituições. Para quem sentir fome entre o almoço e o café da tarde, a dica é sempre o consumo de uma fruta. Colocando um alimento ao lado do outro, gente, não tem como falar: "Ai, Pri, eu vou passar fome". Não vai, gente. Olha isso aqui, ó. Ó, um prato completo, preenchido, com bastante legumes, tem aí verduras também, bem temperadinho, e a proteína que vai te dar saciedade também. Dica aí, hein, gente? Não esqueçam de beber água. Água é vida. 5h20 da tarde, bora tomar o nosso café, cafezinho puro, sem açúcar e sem adoçante. Aqui um ovo e uma fatia de mussarela, tá? Esse aqui é nosso cafezinho da noite barra janta. Lembrando que vocês podem fazer as substituições. Para quem sentir fome, procure sempre se alimentar o mais leve possível, conforme o horário da noite vai chegando aí, tá? Coma sempre o mais leve possível, evitando massas, pães, arroz, macarrão, feijão no horário da noite. Um beijo a todos vocês, fiquem com Deus, que Deus abençoe todos vocês e até o próximo vídeo. Tchau!